luta porque sei que vou vencer. Encaro tudo sem ter nada a perder. Você já sabe que eu não fujo da batalha. Pokémon, Pokémon, vamos detonar. Encaro tudo sem ter nada a perder. Pokémon, Pokémon, vamos detonar. E aí galera, mais um vídeo de Eric Diverse. E neste vídeo eu vou fazer uma unboxing do deck do Necrozma. Aqui vem a moeda do Necrozma, muito bonita. Vem a carta do Necrozma, que é para adicionar o deck. Já vou adicionar aqui. Aqui o código para colocar. Aqui tem os contadores de dano, o GX aliado. Aqui eu acho que é as regras do jogo, provavelmente. As regras do jogo e a arena de batalha. Do Necrozma versus Dragonite. E aqui tem as instruções, eu acho que para começar o deck do Dragonite, aqui é do Necrozma. Como fazer as habilidades dele, eu acho que é isso. Aqui eu acho que é a mesma coisa, não. Aqui é a lista da coleção. E se eu não me engano aqui dá uma dica como usar. Vou deixar aqui. E já vamos abrir o pacotinho aqui. Começando por uma energia de psíquica, outra e outra. E aqui eu já começo os pokémons. Ganchos. Tesouro misterioso, outra energia psíquica, fã-clube Pokémon, a Cynthia, outra energia psíquica, Lilian, Silvally, Taurus. Essa arte é muito bonita do Taurus. Aqui uma energia psíquica. Tapu Nulu. Tatiliza. Mersprit. Inkay, Malamar, energia de proteção de fraqueza, energia especial, outra energia psíquica, Ganchos, Yangus, Dandene, outra energia psíquica, caça-inseto, Taurus, Audino, energia psíquica, outro tesouro misterioso, Inkay,
Outra energia psíquica. Caça inseto. Ribe. Tapu Nulu. Energia psíquica. Prancha de retorno. A mãe não pegou, né, menina? Dandene. Deixa eu ver essa acredito. Energia psíquica. Lilian. Deixa eu escrever o sinal. Silvele. Cíntia. Ah, não é. Energia psíquica. Malamar. Deixa eu ver. Ah, por favor, eu te falo quem eu peguei. Mas então tu não pegou a Deixa eu arrumar uma coisa. Pegou adulto ou criança? Youngs. Massport. Energia psíquica. Prancha de retorno. Aqui eu esqueci de colocar o necrosmo. E daí já vem outro necrosmo. Fã Clube Pokémon. Uma energia psíquica. Substituição. Tipo Nulu. Quer pegar teu pé encostando? Energia psíquica. Ribe. Energia de proteção de fraqueza e energia especial. Audino. Energia psíquica. E Angus. Se vocês gostaram do vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações e fui! Você já sabe que eu não fujo da batalha. Pokémon, Pokémon, vamos detonar. Encara tudo sem ter nada a perder. Pokémon, Pokémon, vamos detonar.